Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? É com muito prazer que a gente inicia aqui o nosso terceiro dia do Facotalks, esse evento que a gente trouxe para discutir diversos conceitos em cirurgia de catarata aí com muita gente. Então, o público nos primeiros 2 dias foi excepcional e a gente acha que esse terceiro dia vai ser o mais especial. Então, agradeço a presença de todos aqueles que já estão na live. Quem não está na live, dispara aí para os colegas que a gente está ao vivo, que a gente vai discutir muita coisa e vai entregar muito ouro para vocês aqui nessa discussão de hoje, que vai ser focada em técnicas de fratura, como melhorar a sua fratura, que comprovadamente é a parte mais difícil da cirurgia de catarata e é que as pessoas mais demoram a dominar e é que tem mais variantes, né? E tem muitos aspectos para serem dominados. E a gente vai falar muito também de parâmetros, fluídica, entregar muitas coisas positivas aqui para vocês. Então, chamar a Mari aqui, dar boa noite para a Mari. Boa noite, pessoal, tudo bem? Estou muito feliz de estar aqui com vocês. Estou até triste que já é o último dia, né? Já virou a rotina aí dessas discussões noturnas que estão sendo muito enriquecedoras até para mim. Estou adorando fazer e participar. Então, para abrilhantar aqui o evento, eu vou chamar primeiramente o Dr. Rodolfo Takaishi, ele que, além de um grande amigo, é um oftalmologista excepcional, especialista em catarata e glaucoma pela Universidade de Montreal. Então, cara diferenciado. Boa noite, Rodolfinho. Fala, Bernardo. Fala, Mário. Boa noite aí, pessoal. É um prazer conversar com vocês aí. Eu quero chamar também o Dr. Gabriel Castro, meu colega de residência na USP, especialista em catarata, um cara fantástico aí, que acabou de discutir com a gente bastante no podcast e virou o queridinho dos ouvintes. Todo mundo quer saber como fazer para ter esse sucesso que ele está tendo na oftalmo, na cirurgia de catarata. Então, é um prazer estar conversando com você, Gabriel. Boa noite, pessoal. Muito satisfeito de estar aqui, viu? Bernardo e Mar, grandes amigos que a residência me deu. Dr. Rodolfo, que me ensinou a primeira gonoscopia da minha vida. Então, fiquei muito satisfeito pelo convite aí. Vamos discutir um monte de coisa legal. Só coisa prática. Show de Isso bola. aí. Eu queria chamar também o Bruno Miolo, ele que é um grande amigo também, especialista em catarata pela USP, um cara que tem grande volume cirúrgico e com certeza vai ter muito a contribuir com a nossa discussão aqui hoje. Boa noite, pessoal. Boa noite a todos aí. É uma honra aí estar novamente com esses amigos aí que o setor de catarata me deu. A gente ficou lá durante algum tempo operando junto lá. Pessoal do Oft Review está muito bem servido de professor. São ótimos cirurgiões, Bernardo, Mari, Daniel, enfim. E vamos aí tentar ajudar vocês aí nas suas dúvidas aí durante essa curva de aprendizado. E, por fim, mas não menos especial, queria chamar o Dr. Celso Takashi Nakano, ele que é um dos maiores especialistas em catarata do país, cara que tem uma história na oftalmologia, uma história na cirurgia de catarata brilhante, né, formado pela USP, hoje coordena um hospital importantíssimo aqui de São Paulo, que é o Hospital Santa Cruz, além de muitas outras atividades que ele tem aí, né, na oftalmologia. Então, prazer estar falando com você, Takashi. Boa noite, Bernardo. Boa noite, Mari. Bruno, Gabriel, Rodolfo e todo mundo que está ouvindo. Até me sinto meio velho aqui, né? De tanto elogio que você fez aí, Bernardo. E tá com todo esse pessoal aqui, que, né, lá da USP, né? Que é nossa casa. Eu fico muito orgulhoso de ver que tem tanto cirurgião bom, né? De sucesso, que agora tá do outro lado, né? Ensinando muita gente aí pelo Brasil e fora do Brasil até. Mas é um prazer estar com vocês todos aqui hoje à noite. Show de bola, pessoal. Muito Mais de legal. 200 pessoas ao vivo já. Agradecer a presença de todo mundo. E eu queria pedir para a galera comentar no chat, mandar dúvidas. Hoje, os quatro palestrantes já estão no chat logados também. Eles vão responder às dúvidas de vocês. E também a gente vai colocar as perguntas de vocês aqui na tela para a galera responder. Aproveita aí, Então, gente. aproveita esses caras, que eles são cirurgiões de grande volume, que têm muita experiência para ensinar vocês aí tudo que vocês precisarem dessa parte prática de fraturas, parâmetros. Então, usem essa galera e vamos discutir bastante. Então, o tema que a gente escolheu hoje, né, Mari, foi escolhendo a melhor técnica de fratura para cada caso, porque é uma grande dificuldade de quem está na curva, não é isso? É isso. Então a gente vê que os outros passos eles são dominados mais rapidamente e a fratura é normalmente o passo que mais demora aí para o cirurgião que está na curva de aprendizado conseguir dominar.
Então, a gente resolveu trazer aqui algumas das principais técnicas de fratura para a gente discutir um pouquinho como realizar essas técnicas, algumas dicas preciosas aí para vocês conseguirem melhorar a técnica de vocês, um pouquinho também sobre parâmetros aí que a gente vai mostrar. Pois é. Então, começando aqui a nossa discussão, já para entrar em conteúdo, a gente vai começar a falar um pouquinho das técnicas que envolvem sulco. A gente sabe que o sulco ele vai ser muito importante em quem está no começo da curva de aprendizado, porque por ser uma técnica mais segura, uma técnica um pouco mais controlada, porém, ele vai ser útil durante toda a vivência como cirurgião daquele cirurgião, porque ela é uma técnica que, em casos complexos, em casos de catarata muito dura, ela ajuda demais. Saber fazer um bom sulco vai te ajudar de várias formas. E quem está na curva de aprendizado é fundamental dominar o sulco. E a gente sabe que dentre as técnicas que envolvem sulco, a gente tem aí stop and shop e dividir e conquistar. Né? O nosso foco aqui nesse primeiro momento é falar de sulco. Tá? Então, tanto faz stop and shop ou dividir e conquistar, porque a gente vai ter tempo para falar depois das técnicas de shop. Eu quero focar aqui em sulco. E para isso eu quero chamar o Rodolfinho para comentar um pouquinho aqui sobre a técnica de stop and shop, mas primeiro focado aqui no sulco. Quais são as dicas iniciais que você... Fala aí, Bernardo. Bom, boa noite, pessoal. Eu queria falar um pouquinho, então, de sulco para vocês. É a técnica de escolha, realmente, para cirurgião iniciante. E o Faco Shop, que, assim, muitas vezes o residente, ele vê muitas cirurgias na internet, ele vê os outros cirurgiões operando, e parece muito fácil, né, quando a gente está operando. Mas ele demanda uma coordenação das duas mãos, do pé direito, que controla também o vácuo ali da catarata. Então, realmente, eu acho que não tem que ter pressa nesse começo de aprendizado para cirurgia de catarata. Começa com o suco. Eu gosto de falar para os residentes que eu estou ensinando que é bom a gente segmentar na cabeça os movimentos. Então, às vezes eu falo até para eles entrarem só com a caneta, enche o olho com visco elástico ali, prepara para você fazer o suco, entra só com uma mão, a mão da caneta, e pensa no sua mão e no seu pé, né? E aí, começa a fazer o suco a partir daí, não tendo que pensar ali na mão esquerda primeiro. E aí depois progride, né? Então, vamos definir o que, que é o suco, gente. O suco vai ser uma canaleta que a gente vai fazer na catarata, e acho que a coisa mais importante é se saber que a gente tem uma zona de segurança ali definida pela sua cápsula Hexis. Então, não vai passear com a sua caneta ali além dessa área no começo, tá? Que é perigoso. E aí, você tenta sempre fazer um movimento contínuo e para frente, e para você fazer uma canaleta contínua e reta, tá? E já vou falar de parâmetros para vocês, mas só primeiro eu quero explicar o que vocês têm que construir. Então, quando você está lá fazendo o seu sulco, a gente tem que fazer um movimento contínuo, unidirecional, e a gente sabe que a anatomia do cristalino, ele é mais profundo no centro, e ele é mais raso na periferia. Então, a gente faz uma canoa, a gente vai fazer o sulco mais superficial no começo, a gente aprofunda e superficializa, tá? Um ponto importante é vocês não podem ocluir completamente a caneta. Então, imagina que a gente está fazendo como se fosse uma colher. A gente está cavando ali aquela região. A gente não quer cravar e ter vácuo na ponteira da nossa caneta. Então, a gente precisa ter líquido entrando. Então, lembra assim, metade da caneta, da ponteira dela vai estar na catarata e metade tem que estar fora. Senão, você vai acabar cravando na catarata e empurrando ela para frente. Aí, você pode provocar até diálise de zona. Então, é isso. Você vai colocar a ponteira da caneta, metade dela na catarata, metade fora, e aí você vai caminhando para frente. E esse momento é crucial. Não é para caminhar para frente sem estar pisando no 3, tá? Então, eu sempre oriento meus residentes. Ouve o barulho do ultrassom, vê, confirma que você está no 3, e aí sim você começa a caminhar. Porque não raro, no início que o residente vai começar o suco, ele começa já a balançar a catarata e dá até uma taquicardia ali no preceptor que está do lado. E então é isso, sucou superficialmente, vai até próximo da cápsula Hexis do outro lado, volta, 3 de novo, vai caminhando, percebe se você não está movimentando demais a catarata, aprofunda, superficializa, volta para o 1, e aí você vai cavando. E quando a gente for fazer a queda,
a quebra, ela tem que ser lá posterior. Então, para a gente poder fazer posterior, a caneta precisa entrar. E a caneta, ela tem a borracha em volta dela. Olha lá, que nem vocês conseguem ver no vídeo aí. Então, a largura do sulco também importa. É pelo menos uma ponteira e meia. Então, eu sempre falo para o residente, sulca e já vai fazendo a lateral dela, para você ter uma espessura suficiente para você conseguir entrar com a caneta e a borracha junto, tá? Então, é isso. É, falei aqui da profundidade dela, que é mais ou menos duas ponteiras, tá? É, isso é muito visual, então é muito importante ter um foco do microscópio excelente para você sempre sulcar e estar enxergando o que você está fazendo. E aí, com estereopsia e com bastante calma, a gente vai ter uma profundidade, pelo menos duas ponteiras da caneta ali, para a gente poder fazer a queda, tá? É, não tem problema você parar, jogar visco de novo, observar, ver se tem a profundidade. Nesse início, é segurança. A cirurgia tem que ser segura. E o primeiro sulco bem feito, você consegue garantir a primeira quebra, a cirurgia tá ganha já, tá? Em termos de parâmetros, como é que a gente tem que usar os parâmetros? Na maioria dos facos, a gente já tem uma caixinha selecionada Sculpt. E nessa caixinha, já vem de fábrica ali alguns parâmetros, né? É, basicamente, a gente precisa de ter poder, certo? De forma geral, o parâmetro que é escolhido é ultrassom contínuo, tá? Mas não tem problema usar ele pulsado. Acho que o mais adequado ali é um pulso mais alto, tá? E lembrar de que você tem que deixar o vácuo baixo, tá? Então, entre 80, 120 ali, dependendo da dureza, você pode subir para um 200. Não precisa de muito vácuo, tá? É um momento em que a gente não quer cravar, não quer agarrar a catarata, a gente só quer passear em cima dela. E o fluxo também não precisa ser alto, pode ser em torno ali de 25, mais ou menos. Então, de complicações com o sulco, acho que o mais comum deles é realmente você dialisar a zônula, que o residente crava a catarata e vai para frente. O movimento com que ele vai para frente tem que ser proporcional com o quanto que ele está comendo de catarata. É como se você estivesse escavando ali. Então, se você estiver pisando pouco no 3 e caminhando muito rápido, você vai jogar a catarata para frente, certo? E é também perigoso você apertar o 3 com muita intensidade e a catarata não tiver uma densidade muito alta, você também faz um buraco muito grande, você pode acabar pegando a cápsula posterior. Esse que é o maior medo do residente, né? E acho que é isso. Alguém Excelente. Tem algum comentário aí da nossa bancada? Eu só queria contribuir, antes de passar para o Takashi, que a técnica de sulco ela é muito útil também nas cataratas muito densas, porque você, ao criar um sulco, você acaba ganhando um espaço crucial ali para você fazer uma fratura, de repente, com uma técnica de chop na sequência. Então, o stop and chop, que é essa característica de você criar o sulco e depois fazer técnica de chop, ele é muito bacana nesses casos de catarata muito dura. Você ganha um espacinho central que vai te permitir fazer uma técnica de quebra ali muito mais fácil. Né? Eu queria chamar o Takashi para comentar um pouquinho. O que você pode acrescentar para a gente, Takashi? Você tirou justamente a minha fala, Bernardo. Mas, assim, é legal ressaltar isso, porque realmente nas cataratas muito, muito duras, né? É lógico que quem está iniciando não vai acabar encarando esses casos, né? Mas é onde você vai encontrar aquele plastrão posterior, né? Aquela couraça, aquela placa posterior que é super complexa, né? Difícil de quebrar, tá? Então, se você fizer o sulco, vai acabar ganhando espaço, como o Bernardo acabou de colocar muito bem, né? E você vai chegar, né, justamente nessa placa posterior super espessa, então não só conseguir visualizar ela, mas também você vai conseguir quebrar ela de uma maneira mais fácil. Então, não é como se fosse uma evolução da técnica, você fazer uma técnica de sulco para depois partir para um facochop, um flechop, outras técnicas de pré-fratura. Então, você sempre tem que ter na manga, né, essa técnica bem estabelecida, né, dentro das suas cirurgias, né, porque em alguns momentos você realmente vai ter que fazer sulco porque vai te facilitar, tá bom?
Valeu. Show de bola. É uma pergunta interessante do Rodolfo, inclusive um abraço para o Rodolfo aí, nosso parceiro aí lá da Paraíba, de Fortaleza. Ele perguntou aqui se no sulco é mais adequado fazer com a caneta pra, com a ponteira para cima ou com a ponteira para baixo. Até citou o Akahoshi, que por coincidência o Takashi é amigo pessoal dele e o Gabriel foi fellow dele ali por um tempinho ali no Japão. Então, o que vocês acham disso aí? Caneta para cima, ponteira para cima ou ponteira para baixo? Eu, particularmente, faço com a ponteira para cima. Não sei se alguém aí faz com a ponteira para baixo. Não, o sulco não. Eu faço com a ponteira para cima, né? Pode falar aí, Takashi. Não, assim, ó. Se for para baixo, você não vai conseguir sulcar, entendeu? Então, anatomia para sulcar. Em inglês, uma vez que você tem a fratura, você vai direcionar para os fragmentos. Para sulcar, é igual a escavadeira, tem que ser para cima ou para frente, que eu considero até mais para frente do que para cima, né? Então, você vai conseguir sulcar bem melhor. Perfeito. É uma coisa que o Rodolfo falou que também foi bem legal, é da questão da profundidade, né? Então a gente tem que lembrar, vou só reforçar a parte da anatomia, né, da face posterior do cristalino. Então o sulco ele tem que ser mais profundo no centro, né, para você conseguir uma quebra eficaz. E usar a ponteira aí da caneta como uma referência para profundidade é uma coisa que ajuda. Que às vezes os residentes têm muita dificuldade de saber se o sulco já está com a profundidade adequada, eles têm medo de ultrapassar. E se você vai comparando ali com a ponteira da caneta, você consegue ter uma noção melhor. A gente vai falar um pouquinho agora das técnicas de Fakoshop. Então, as técnicas que envolvem Fakoshop são algumas das técnicas que são muito usadas. São técnicas que normalmente são práticas e que cirurgiões brasileiros em geral costumam gostar bastante. A gente tem duas principais aí, que é o Chop horizontal e o Chop vertical. Então a gente vai começar falando um pouquinho aí do Fakoshop horizontal. E eu queria pedir para o Dr. Gabriel comentar um pouquinho aí, então, dessa técnica. Bom, pessoal, valeu. Uma coisa interessante que o Dr. Rodolfo já adiantou aí, né? Que a técnica de Fakoshop é uma técnica bimanual. A partir do momento que ela é uma técnica bimanual, você exige um pouco mais de controle sobre as suas mãos, sobre os seus pés, etc. Uma coisa muito importante no Fakoshop é a posição das incisões. Qual a importância disso? Incisões muito próximas, porque uma vez que você vai ter uma técnica bimanual, você precisa de duas incisões. Então, quando você tem uma incisão principal muito próxima da incisão acessória, você tem uma tendência natural de empurrar o olho. É uma tendência natural, porque são dois vetores para frente. Então, talvez no começo do aprendizado, vale a pena abrir um pouco mais as incisões, colocarem um pouco mais distantes, para que você não tenha esse reflexo de empurrar o olho para frente. Por quê? Porque para você ter uma técnica horizontal perfeita, o olho tem que estar centrado. Beleza. Uma vez que você fez as suas duas incisões, você está confortável, aí você pode começar a fazer o Fakoshop, né? Bom, eu opero temporal. A maioria das pessoas opera na cabeça. Não tem problema. Mas aí, eventualmente, quem vai fazer um Fakoshop e opera na cabeça, tem um pouco de dificuldade para órbitas fundas de olho esquerdo. Justamente porque o Fakoshop é uma técnica horizontal, né? Esse tipo de técnica eu vou falar. E quando você está numa órbita funda, você acaba ficando um pouco verticalizado. Enfim, se a gente se posiciona, está confortável... Beleza. Quando é temporal, isso fica um pouco mais anatômico, porque você vai estar no plano do olho, mas se for na cabeça, se ajeite, fique confortável, fuja da órbita e vai começar. Bom, na técnica original, né, a gente crava primeiro no centro da catarata para depois mobilizar o chopper lá no equador do cristalino. Para você ter uma preensão bem feita nesse centro, seu parâmetro vai ter que ter um vácuo mais alto. Nos facos da Alcon, né, Infinity ou Centurion, né, a gente usa aquele parâmetro do pre-faco, antes do chop. Aquele pre-faco é um parâmetro para você presetar ele com um vácuo um pouco mais alto, um poder mais baixo, porque você não quer comer a catarata, você não quer facoemulsificar ela, você quer só aprender ela. O flow rate ali não faz tanta diferença, porque você não está atrás de velocidade, você precisa de um vácuo alto. Tá? Então, a partir do momento que você aprendeu a catarata, ela está ali na sua mão direita, ela está firme, o vácuo subiu, já está dando aquele apitinho lá no vácuo, quer dizer que você está com ela na sua mão, e você pode ir com a mão esquerda lá no equador e chocar. Estou mostrando aqui para a galera só aqui o que você está falando, tá? Então, mão esquerda no equador...
caneta cravando aqui. Vai, segue aí, Gabi. Só pra é importante que a caneta não esteja além do centro da catarata. Tem que estar no centro para trás, para que você tenha uma quebra completa, né? Uma coisa interessante disso daí é que para você ver a REX, você tem que estar com o foco bem definido, né? Porque se você não ver a REX, aí você entra com uma das primeiras complicações que pode existir no Faco Shop, que é você passar o chopper em cima da REX, que é uma tragédia, porque você vai dialisar a catarata totalmente iatrogênico. Então, visualize a REX, passe o chopper raspando na catarata, porque se você passar o chopper raspando na catarata, não tem como você passar em cima da REX. Passa o chopper raspando, vai até o Equador, aprofunde o chopper, não tem problema aprofundar, você não vai rasgar a cápsula posterior, porque se você não aprofundar, a quebra não vai ser completa. Quebrar córtex, quebrar epinúcleo, não é quebra, tem que quebrar o núcleo. E para quebrar o núcleo, tanto a caneta quanto o chopper tem que estar numa profundidade correspondente. Então, é importante que na hora de cravar, você entre com a caneta com a ponteira inteira, pode entrar ela inteira no cristalino, porque o cristalino é muito mais profundo do que isso. Vamos ver se na imagem vai mostrar aqui, ó. Provavelmente essa é uma... Só um comentáriozinho, o cirurgião entrou com o pré-chopper, viu que a catarata era um pouquinho mais dura, tirou o pré-chopper e agora vai fazer o faco-chop. Isso, ó. Então, né, veja bem, ele vai... Eu já sei quem é esse cirurgião aí por essa distância aí de incisão. Tá operando temporal, né? Vai as dicas aí. É operando temporal, a incisão é pertinho. Isso é só para cirurgião experiente, olha lá. Chopper com a bolinha na ponta. Chopper com a bolinha. Muita gente pergunta, qual que é o tamanho do chopper ideal? Gente, não precisa de chopper gigante, não precisa de chopper pequeno. Qualquer um você vai conseguir fazer, desde que você esteja na profundidade correta. Então, veja lá, ó, o Dr. Celso Takashi que está operando. Ele fez a primeira quebra, rodou. Depois ele já vai cravar na segunda metade e vai fazer uma nova quebra. Uma coisa, Gabriel, que você comentou, que é essa questão de estar na profundidade certa, né? Muitas vezes, no começo da técnica do Faco Shop, os residentes, eles até posicionam o chopper inicialmente na profundidade adequada, mas tem um pouco de receio de manter aquela profundidade. Quando vem trazendo para o centro, vem superficializando. Verdade, é o contrário, né? O cristalino, ele é mais profundo no centro, né? Então, essa movimentação que às vezes eles fazem de trazer o chopper para cima, tá errado, né? Você tem que estar na profundidade e você tem que manter e até aprofundando ali mais no centro para você conseguir pegar a região certa, né? A quebra só é efetiva se for até o fim do cristalino. Tem que ser o núcleo inteiro para quebrar. Você tem que ver o vermelho lá, o reflexo vermelho quando quebra. Porque senão você não ganhou espaço nenhum. E aí você não consegue fazer a outra quebra. Aí volta a ser de novo uma quebra inicial. Então é importantíssimo que a espessura do cristalino esteja correspondente tanto na caneta quanto no chopper. Com certeza. Uma outra coisa, só para acrescentar, que eu acho que é importante, é assim, os residentes também estão sempre o felo, né, sempre perguntando qual o instrumento que vale investir ali na sua caixa. E eu acho que, assim, ter um chopper, se você vai fazer faco chopper horizontal, principalmente de uma marca um pouquinho melhor, pode ser nacional, mas é uma marca nacional de uma qualidade um pouquinho que você consegue garantir, porque ele vai estar próximo ali da cápsula posterior nessa manobra, né, então você garantir que ele tenha a ponta bem romba, não tem nenhuma irregularidade que possa rasgar a cápsula aí no faco chopper. Então, esse é um dos instrumentos da caixa aí que eu aconselho eles pegarem uma marca mais confiável, mais conhecida, que a gente sabe que vai ser bem polido, vai ser rombo mesmo e não vai machucar aí a cápsula posterior nessa manobra, né? O Faco Shop horizontal, né, ele é um coringa, né? Então, assim, mesmo que você adote como outras técnicas, como o principal, o pré-chopper, ou pré-slice, qualquer, o suco, né? O Faco Shop horizontal é uma técnica coringa. Você tem que dominar, você tem que saber, porque ela é uma técnica que consegue te ajudar em catarata mole, catarata média, catarata dura, catarata branca. Então, é importantíssimo que todo mundo saiba fazer o Faco Shop para qualquer situação conseguir resolver. Então vale a pena investir num aprendizado, mesmo que não seja sua técnica de escolha. E uma coisa que eu queria falar, que eu acho que faltou, é a ponteira da caneta. É importante o pessoal cravar até a borracha ali. Às vezes a exposição da borracha não está muito boa, está só a pontinha da caneta. Então essa imagem aí que o Bernardo colocou está mostrando a exposição correta aí da ponteira. Aponta aí, Bernardo, pra gente.
Então, eu sempre falo para os residentes cravarem até a borracha. É para você ter substrato suficiente para você conseguir subir o vácuo. Né? E aí, é aí que entra a coordenação, porque você tem que cravar no núcleo, idealmente, né? Não crava muito superficial, até a borracha. Aí você tem que ficar com o seu pé direito mantendo o vácuo alto. Aí você tem que coordenar a mão esquerda para colocar e não perder o vácuo, né? Com frequência, eles soltam a caneta, mexe, perde o vácuo e vira um rolo, né? Não é tão fácil assim. Uma coisa que eu vejo muito pessoal fazendo no começo é porque na hora que ele vai passar o chopper, ele empurra a catarata. E aí meio que ele tira a catarata da caneta. Então é importante, verdade. Na hora que deu o vácuo subiu, esquece, fica lá segurando com o pé, fica escutando o barulhinho. Uhum. E aí vai só na mão esquerda. Tem que fragmentar a cabeça, né? Uhum. Ô Gabrielzinho, em termos de parâmetros, cara, você usa quais parâmetros aí, em geral, né? Claro que você tem muitas variações, mas para fazer essa quebra, em termos de vácuo, por exemplo, que seria o parâmetro mais importante, e o modo de ultrassom, você usa o quê? O pulsado para fazer essa primeira... esse pre-shop, né, essa quebra da catarata, e você usa o que de vácuo ali, uns 380, 400, o que, que você tem usado? Eu sempre trabalho com vácuos mais altos, né, eu gosto de trabalhar com vácuos mais altos, tanto no chop quanto no pre-fake, mas um vácuo de 400, 380 que seja, a partir de 380 você já tem um vácuo compatível com o Faco Shop, né, menos que isso você vai perder ele fácil. E não tem que ter medo no Faco Shop de um vácuo de 400. Não vai acontecer nada. Não vai acontecer nada. Então, pode ter um vácuo alto, 400, 420 que seja. Mas não precisa de poder. Então, pode ser um pulsado mesmo. Só para você conseguir cravar ali. Pode ser, né, horizontalmente. Você cravar, subir o vácuo, pronto. Quanto mais vácuo, mais dura pode ser a catarata para você segurar. Eu tenho a impressão de que que a maior dificuldade de quem está começando é justamente o que você mencionou, de você manter ali a caneta bem cravada sem perder esse vácuo. E aí são várias variáveis que vão causar essa perda do vácuo. Uma é essa que você falou, o cara está concentrando em passar o chopper, aí ele perde o vácuo porque ele empurra a catarata, ou então o pedal, ele, né, alivia ali o pedal. E outras, o próprio controle do pedal, né, faz muita diferença ali. Às vezes o cara estava muito superficial, que é o que o Rodolfinho falou, o cara não cravou o suficiente. Com tudo isso que eles estão, né, que os colegas estão falando, é fundamental. E uma coisa importante que não sei se mencionaram, mas se não mencionaram, vou mencionar aqui, que é, de repente, passar esse chopper horizontalizado ali, bem embaixo da cápsula Rex, meio horizontalizado, para evitar que você, verticalizado para passar, você possa ir por cima da catarata, como você falou, e romper essa cápsula anterior aí, bandeirar essa catarata iatrogenicamente. Uma coisa que a gente falou aqui, mas eu acho que a gente não chegou a mencionar para ficar lógico, né? Mas depois que você deu o 3 e cravou, você tem que voltar para o 2. Claro. Você vai ficar cravando. Você mantém no 2 para você manter aquele vácuo máximo que você comentou e fica ouvindo lá o plim, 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 e segura naquele plim, plim, plim. Um detalhe de catarata mole é porque catarata mole para o Faco Shop horizontal, ele não é a melhor técnica. Por isso que existe o pré-shopper, que o Dr. Celso vai falar. Então, mas assim, a gente pode, em catarata mole, usar só mais o vácuo, né? Às vezes você posiciona a ponteira da catarata ali, onde você quer, dá um vácuo, vê se ela já entrou. Você nem precisa pisar muito no 3, né? Porque às vezes você pisa no 3 e ele já panela tudo. Então você vai só no vácuo, por isso que eu gosto de deixar o parâmetro no linear. Você gosta de deixar painel ou linear? Eu gosto painel, mas, bom, muita gente gosta de linear mesmo, para poder controlar. Eu concordo com o que o Rodolfo falou, em cataratas moles eu tenho bastante experiência com essa técnica que você falou também, é aquela coisa que cada um fica nomeando a técnica, né? Eu já vi essa técnica ser chamada aí na internet de double chop, que é quase que você usar a sua caneta como um chopper, assim, entendeu? Você mais faz um movimento, quando a catarata é muito molinha, você mais faz um movimento ali de contrapressão com a caneta sem precisar cravar, e funciona muito bem quando você tem a experiência no movimento horizontal. Bom, vamos seguir aqui a nossa discussão. Vamos falar um pouquinho agora do Faco Shop vertical, que muita gente gosta de chamar de Quick Shop, né? E eu vou chamar aqui o Bruno para comentar um pouco sobre essa técnica, quais dicas ele pode dar aqui para a nossa audiência. Pessoal, o Vertical Shop é minha técnica de escolha hoje.
A gente sabe que ele tem as vantagens dele. A vantagem dele principal, logicamente, pupila pequena, pupila com sinec, após-uveíte. Esses pacientes, às vezes, para você evitar a mobilização dessa íris, consequentemente, diminui até a chance de edema macular cistoide, porque você sabe que muita mobilização da íris aumenta a inflamação, aumenta a prostaglandina e vem aquela cascata. Então, você usa dessa técnica, do quick shop, do faco vertical, para poder te ajudar a cravar nisso. Então, eu aprendi, depois que eu comecei já a fazer ela, depois de mais ou menos mais de 3 mil casos que eu faço somente ela, algumas coisas assim que foram uns insights que eu posso ajudar os residentes, que eu falo geralmente com os fellows, a respeito disso. A vantagem dela principal é essa que eu falei. A desvantagem dela é igual o Gabriel falou, que geralmente catarata mais mole, ela não vai, você não vai conseguir fazer essa preensão do núcleo. E a outra desvantagem é a curva de aprendizado, que geralmente para você fazer o quick, você tem que passar pelo faco horizontal ainda, para aprender parâmetro, para aprender a preensão. Então, geralmente de 3 a 4 erros que eu vejo o fellow cometendo, o residente cometendo com isso. O primeiro disparado, acho que foi o Rodolfo que falou, não é expor devidamente a ponteira da caneta. Você tem que ter Foi uma muito exposição. frequente, né? É muito, você tem que expor essa caneta. Em segundo caso, aumentar o vácuo, igual o Gabriel falou. O vácuo acima de 380 no mínimo. Só que eu já vi muito fellow aumentando o vácuo para 500 e não estava aprendendo para ver, não estava exposto à ponteira da caneta. Então, é a coisa básica isso. Depois, fez isso, pensa no vácuo. Ali com 360, 370, você vai conseguir cravar. Depois disso, que você fez isso, uma coisa muito importante também que eu já vi acontecer muito, é as pessoas que operam, por exemplo, nas máquinas da álcool, elas ficam com o torsional ligado. Com o torsional ligado, você vai causar uma cavitação maior nesse núcleo. Então, esse poder de apreensão piora um pouco mais. Então, vai de pulsado, vai longitudinal, diminui esse torsional ali nesse momento. E a outra coisa também que o Gabriel falou, faz um chopper geralmente no quick, é um chopper mais da pontinha mais fina, daquela ponta mais delicada. Mas vocês vão reparar que depois que eu estou falando isso, lá na frente, quando vocês começarem a fazer essa apreensão do núcleo, expondo bastante a caneta, fazendo um vácuo legal ali, vocês vão reparar que até com o chopper, com a ponta mais romba, você consegue. Hoje, eu faço geralmente somente com a bolinha, né, que a gente chamava no HC, que é o Lester, o chopper Lester. Eu já faço com fuka-sako também. Fuka-sako foi o que geralmente popularizou essa técnica, acho que se não me engano, japonês. Então hoje eu faço muito com a bolinha, porque o segredo é a técnica, não existe força para isso. Então, é uma técnica hoje que você vai fazer ela e vai resolver, por exemplo, a sua vida. Você dialisou ali, você correu uma hexe. Ou você passa para o sulco, ou você vai para o vertical chop. E depois, assim, aprendendo com o tempo também, a gente vê que geralmente você não fica só nessa, você faz tipo as duas, horizontal chop com o faco chop, o horizontal com o vertical junto, que é o que o Dave Evgan, ele nomeou de combo chop, né? Então ele é sempre uma. A primeira é só para quebrar, eu faço quick, quebrei, vou ali embaixo da hex e já faço os quadrantes. E uma coisa que eu gosto de fazer também, geralmente eu não quebro todos para depois sair aspirando. Uma coisa muito interessante que eu falo com os fellows também é isso: você fez a primeira quebra, já tem um pedacinho, nem que for ali um quinto, um quarto, já fragmenta, já traz ele para liberar espaço no saco capsular para você girar essa catarata. Porque esse negócio, durante esse início de curva de aprendizado, que a gente gira muito a catarata, é um dos principais fatores para a ruptura capsular posterior. Essa mobilização em excesso desses fragmentos no saco capsular. Então, assim, basicamente, é só complementando mais ou menos o que o pessoal falou, que o Gabriel falou também, sobre o quick. Se vocês quiserem complementar alguma coisa. Muito bom. Só explicando um pouquinho, o Bruno foi perfeito. Ela é ótima para pupila pequena, por exemplo, porque você trabalha muito mais ali no centro do cristalino. Você não tem que vir na periferia, no equador do cristalino e fazer esse movimento horizontal, né, do chopper horizontal que a gente acabou de falar. Você trabalha aqui muito mais na média periferia do cristalino com o um movimento vertical. A caneta que você cravou, você vai fazer um movimento em direção à superfície e com um chopper mais pontiagudo, você faz o movimento em direção à cápsula posterior. Por isso tem que ter um pouco mais de cuidado, uma técnica que exige mais experiência, uma curva de aprendizado a mais, porque você vai estar com o chopper pontiagudo fazendo um movimento vertical, um contra o outro, a caneta para cima, o chopper para baixo, de modo que você tem um risco maior de
lesar a cápsula posterior, embora eu concorde que para muitos cirurgiões é a técnica de escolha, uma técnica super versátil. Eu vou até mostrar um vídeo aqui que eu quero que a Mari comente, até um vídeo dela, brilhante. Então comenta um pouquinho da técnica, Mari. Então, uma coisa que o Gabriel falou no facoshop horizontal é que ele gosta de usar vácuo alto. Mas quando a gente está falando de facoshop horizontal, o vácuo alto ele é até meio opcional, porque na verdade o que você precisa é criar ali um espaço, e o movimento é horizontal, né? É um instrumento contra o outro. Então vem o chopper em direção à caneta e eles fazem esse movimento um contra o outro. Já no quick shop, né, no facoshop vertical, o vácuo alto ele não é uma coisa opcional, você precisa para você conseguir ter essa apreensão. Então o que vocês conseguem ver ali no vídeo, se quiser colocar aí do começo, bem fazendo, por favor, é que a gente vai, então, cravar o núcleo. O núcleo, você tá com ele com uma boa prensa, né, na caneta, então, é por isso o vácuo alto, né, porque você vai fazer essa movimentação aí vertical e vai ser meio que um contra o outro. Se o vácuo tá um pouquinho mais baixo, você vai empurrar o núcleo para fora da caneta e não vai conseguir quebrar. E vocês veem que nesse vídeo eu usei um chopper na garrara, né? A gente fala que é ponte aguda, mas a gente vê que não precisa, né, Bruno? Que é isso que você falou. Então a gente crava, a gente, como se fosse fincar, né, o chopper aí no pedaço, que vocês estão vendo ali no vídeo. E aí a gente separa, então garantir sempre uma separação completa aí dos fragmentos é importante. Então cravar bem é essencial, vocês viram ali no finalzinho do vídeo, ó, que deu uma... Ele até perde um pouquinho, você vê que eu cravei um pouquinho mais, aí foi, né? Você tá com a ponta ocluída, né? Então, com uma exposição adequada ali da ponteira e bem escondida ali dentro do núcleo, é essencial para você conseguir fazer essa fratura de forma eficaz. Eu também gosto muito de facoshop vertical e costuma ser minha técnica de escolha, mas eu normalmente vou com na garrara e eu faço também o facoshop horizontal quando é o núcleo mais molinho, assim, já parto pro facoshop horizontal. E agora a gente vai entrar justamente nas cataratas moles. Para o cirurgião residente, fellow, que está começando, a gente normalmente não começa a indicar, ó, lança N2 ou N3. A gente pede para não lançar nem muito dura, nem muito mole. E é muito mole, que às vezes era para ser uma coisa fácil, né? Um núcleo molinho acaba sendo mais desafiador, por justamente ele não ter aquela consistência, ele muitas vezes é mais difícil de fazer aquela quebra bonita, né? De separar em dois. Você até consegue fazer a faca ali, mas vai meio na faca galinhagem ali, né? Você não consegue fazer aquela fratura bonita. Aí eu gostaria de pedir pro Dr. Celso Nakano comentar um pouquinho sobre as técnicas de pré-fratura, especialmente aí focado nos núcleos moles, então. Na realidade, só vamos limitar aqui mais ao pré-chopper mesmo, porque fento a gente já comentou um pouquinho na segunda-feira, e o pré-slice a gente deixa para um outro momento, para a gente tentar ensinar aqui uma técnica para a pessoa poder aplicar ali. Não vamos confundir a cabeça deles. Então, fala um pouquinho para a gente do pré-chopper, por favor, Takashi. Bom, legal, né? Então, o pré-chopper foi assim, inventado, né, essa técnica, pelo Dr. Akahoshi, né? Takayuki Akahoshi, que é lá de Tóquio, no Japão. Inclusive, meu amigo pessoal, né, e o Gabriel também foi lá, a pessoa super amável, né, então, e genial, né, genial. A ideia do pré-chopper é que, antigamente, né, os aparelhos não eram tão bons, até a modulação do fato não era tão boa, então, existia uma necessidade de economizar até a energia ultrassônica gasta dentro do olho, né, então, esse era um dos motivos. Mas e também, como a gente comentou logo no início dessa live, a questão da fratura é um passo muito desafiador. Então, ele ficou, acho que, pensando bastante e desenvolveu esse aparelhinho, né, que é o pré-chopper, né, que leva o nome dele, pré-chopper de Akahoshi, né, que é um instrumentinho que ele vai penetrar, né, o centro do cristalino, né, do núcleo, né, e ele vai abrir e dividir, né, esse núcleo em duas metades, e depois você rodando o núcleo N vezes, você pode ir fraturando em 4, 6, 8, né, fragmentos, então já configurando então, uma técnica de pré-fratura. Então, depois que você conseguiu quebrar, né, ela, aí você já vai para a emulsificação propriamente dita com a caneta de faco. Né? Então, ela tem algumas dicas, né? Então, antes de mais nada, a dureza do núcleo, ela tem que ser uma dureza adequada. O que é uma dureza adequada? Né? Geralmente, alguma coisa em torno de uma cruz para duas cruzes, ou no máximo duas cruzes, é o mais adequado para a técnica chamada, né, karatê pré-chopper. Karatê porque, assim, é um karatê vertical. Você vai penetrar no centro do cristalino, né, e ele vai descendo como se fosse colocar uma faca num bolo, né, então ele não vai sofrer muita resistência, ele vai penetrar até o centro do núcleo. E aí, no momento que você divide, você abre o aparelhinho,
ele vai conseguir fazer a fratura bem feita, bem tranquila, tá? Então, até no vídeo, né, do inicial que mostraram, até uma cirurgia minha, nem sabia que mostrar, do FacoShop, né? Então, eu até quis mostrar que naquela consistência um pouco mais dura, né, o pre-shop ele não penetra, né? Então, ele vai luxar o núcleo para baixo, né? Então, realmente você alterna para a técnica original, né? A técnica alternativa que seria o FacoShop ou o QuickShop, tá? Então, ou seja, a dica muito importante é a consistência do núcleo, né? Então, até a Laura perguntou aqui, né? Qual que é a técnica para catatar mole? Então, se considerar que uma cruz ou duas cruzes, né? Ainda é uma catatar mais mole, que pode ter uma tendência de panelar, né? Que o pessoal fala. Então, o pre-shopper é uma alternativa muito boa, né? E tem outras vantagens também na curva de aprendizado, tá? Então, uma vez que você tá com uma mão só, né? Porque é difícil você já manipular as duas mãos, né? A caneta, como a gente estava comentando, o shopper, né? O pé, o pedal, né, no vácuo alto, tá? Então, são muitas coisas dinâmicas acontecendo, né? Quem vê a Mari operando aí, parece a coisa mais fácil do mundo, mas não é tão assim, entendeu? Então, a ideia do pre-shopper é que você está com o viscoelástico, né, num equilíbrio estático, né? Então, você está paradinho, seus pés estão paradinhos, né, e você vai lá e penetra devagarzinho, né, e faz a fratura. Então, se numa curva de aprendizado você tem aquela consistência ideal para um pre-shop, né? Então acaba que o pessoal fala, nossa, não é tão difícil, não é, até que é fácil, né? Então talvez até o Gabriel, né, que também é um exímio cirurgião, né, de catarata, que faz pre-shop, também ele pode até dar algumas considerações em relação à curva de aprendizado dessa técnica. Em relação à pergunta do Fábio, Gabriel, você prefere o pre-shop reto ou angulado? E eu vou aqui dizer que eu acho um instrumento fantástico, que ajuda demais na cirurgia. Todo residente, eu acho que deveria ter esse instrumento na caixinha. Não é tão caro se você comprar aqui no Brasil. Lá fora é muito caro, da ASICO, né? A gente não tem conflito de interesse nenhum. Então, assim, o da ASICO, que é o original do AcaRocha, é caríssimo. Mas aqui no Brasil tem a Odus. Inclusive, a Odus devia patrocinar a gente de tanto que a gente fala, mas é uma marca super ótima, né? O Sérgio aí faz um material super bom. Então, o pre-shopper da Odus é ótimo, e eu já usei em muitas cirurgias, eu acredito que o Takashi em 50 mil vezes mais, e o Gabriel muito mais também. Mas eu queria que você comentasse um pouquinho também, Gabriel. E responde a pergunta do Fábio, por favor. Bom, eu sou até um pouco suspeito a falar, eu sou muito fã dessa técnica, né? É um divisor de águas na minha vida cirúrgica. Quando eu conheci o Dr. Celso Takashi, ele é um divisor de águas na minha vida cirúrgica. Inclusive, foi ele que me mandou lá para o Dr. Akaoshi aprender lá no Japão com ele. Assim, foi incrível, foi uma experiência ímpar. Bom, respondendo a resposta dele, né, a pergunta dele, o pre-shopper ele foi evoluindo ao longo dos anos. Ele foi lançado lá no começo da década de 90 e o próprio Dr. Akaoshi foi melhorando ele. Eu utilizo hoje, praticamente sempre, o pre-shopper reto. Eu até nem tenho aquele angulado, não. O pre-shopper reto foi evoluindo e hoje, a última versão dele, é uma versão que tem lâmina nas duas faces, né? É um double-edge pre-shop. Justamente para poder permitir que com o mesmo pre-shopper, você faça o karatê pre-shop e assim também fazer o counter pre-shop para as cataratas mais duras. Então, eu gosto do pre-shopper reto, eu não tenho angulado, até porque o reto me satisfaz, mas essas novas versões que tem o double edge, as duas lâminas cortantes, te permitem mais versatilidade quanto à dureza do núcleo. Mas aí, o Dr. Celso pode até comentar aí, que muda a técnica. Aí já não é mais uma técnica com one hand, você precisa de duas mãos. Fala um pouco mais para a gente, professor. É interessante, né, isso que o Gabriel acabou de comentar, né, mas o interessante é que as técnicas, no fundo, elas são muito interligadas, né. Quando a gente fala que o pre-shopper, né, tudo bem, tem essa característica do karatê que é pre-shopper, que você vai com uma mão só, né, e de cima para baixo e faz a fratura, e núcleo mais adequado, que é uma para duas cruzes, ele vai muito bem. Quando é um pouco mais duro, o que o Gabriel falou do counter pre-shop, basicamente, a manobra é quase que um FacoShop, né? Porque você vai com o segundo instrumento, que é o shopper mesmo, pode ser a bolinha, e você vai por trás do equador, segura o núcleo
e você vai com o pre-shopper de uma maneira horizontal, né, penetrar na direção, né, do counter pre-shop e fazer a separação. Basicamente, né, igualzinho o que você faz, né, com o Faco Shop, com algumas diferenças que seriam o quê? É um equilíbrio mais estático mesmo, porque ele não tem aquela fluídica, né, do Faco Mistificador, né, jogando fluido, aspirando fluido, vácuo subindo, não, então é só tá com o viscoelástico. Então, mas se você masterizar, né, você ficar bom, né, no posicionamento do shopper, né, atrás do núcleo para fazer o Faco Shop horizontal, né, exatamente a mesma técnica do counter pre-shop. Por isso que, né, acabei de falar, as técnicas, no fundo, né, elas são meio imbricadas, né? Então, são detalhes, porque o Faco Shop horizontal também não é muito diferente do horizontal, com ligeiros detalhes, é lógico, né, do vácuo, isso que a gente foi comentando, né, mas depois que a gente começa a operar, né, e pegar um jeitinho da coisa, fala, puxa, né, é até uma brincadeira, você começa a variar a técnica, porque é até gostoso, divertido fazer essa variação, né, mas assim, assim, se for responder, assim, nessa questão do que o Fábio Carvalho perguntou, né, do pre-shopper, hoje, se fosse comprar um, eu compraria esse, chama combo, né, combo 3, né, o Gabriel acho que pode até confirmar, né, porque ele é o combo que faz o vertical, e bem na pontinha ele tem, é o combo 4, aí ele tem como se fosse uma pontinha ligeiramente mais afiada, que consegue fazer essa penetração horizontal também. Vou falar a verdade, até com o meu combo normal, né, inclusive o combo normal, né, nacional da Odus, que a gente usa bastante, eu consigo ter duas, assim, duas, três cruzes, né, a mesma manobra do counter pre-shop horizontal, né? Então, porque você vê, tem que ser uma dureza muito, muito absurda para ele não conseguir penetrar, tá? Então, com o pre-shop você consegue fazer 90% dos casos tranquilamente. Queria comentar uma coisa aqui sobre a curva de aprendizado, né, que a gente estava comentando no pre-shop, é que o pessoal que está começando tem uma tendência de abrir o pre-shopper logo que entra. Quando ele começou a entrar no córtex, no epinúcleo, já quer abrir. Não. E quer abrir de uma vez também. Não. Tem um vídeo do Dr. Akaoshi no YouTube, um vídeo master, que todo mundo tinha que ver, né? Que ele explica. E ele fala, né, que você precisa abrir slowly. Abrir devagarzinho. Slowly. Então, coloca, entrou, viu que entrou mais ou menos no meio, vai abrindo, porque à medida que você vai abrindo, você já vai entrando mais. E aí até que você chega no meio do núcleo e abre. Show de bola. Em termos de complicação da técnica, que eu poderia contribuir aqui, são poucas, mas seria esse risco de numa catrata muito densa ou num movimento intempestivo, nessa tentativa de cravar esse pre-shopper, né, de afundar esse pre-shopper, você de alisar essa zônula, né? Meio que em linha com o que o Rodolfinho falou para o sulco, né? Se você fizer esse sulco empurrando a catarata, você pode alisar a zônula aqui também. Se você, ao invés de penetrar a catarata, começar a empurrar ela para frente, né, para os lados, enfim, você pode alisar essa catarata, embora seja uma coisa rara, tá? E para quem está querendo contato da Odus, pode mandar mensagem lá no Instagram do After Review, que eu mando depois o contato do representante. Bom, pessoal, a live, temos que começar algumas coisas ainda, e eu estou muito feliz, e junto com a Mari aqui, com toda a equipe do Off Review, a gente está muito feliz aqui de apresentar para vocês um novo projeto, que é o Off Review Faco, né? Eu acho que esse projeto, ele surge muito em linha com o momento em que a gente acabou de passar, que foi um momento de pandemia, em que muitos residentes, fellows, tiveram aí um número de cataratas reduzido, um aprendizado que ficou aí um pouco aquém, e a gente recebeu muita mensagem no Instagram de pessoas falando, cara, vocês precisam lançar alguma ferramenta de treinamento em cirurgia de catarata. E é uma área que a gente adora também, então a gente trabalhou fundo a fundo aí desde o começo do ano para produzir essa ferramenta, que é o Off Review Faco, que eu vou apresentar aqui para vocês o que é esse projeto. As pessoas que estão aqui envolvidas nessa live, todas estão envolvidas nesse projeto, além de outros professores, professor Daniel também, que não está na live, mas também está envolvido no projeto. E esse projeto, ele vai ser muito amplo, tá? Eu queria apresentar aqui para vocês.
como que vai funcionar o nosso Oft Review FACO. A gente tem o módulo FACO do Oft Review. Esse módulo FACO, pessoal, vai te preparar para encarar qualquer cirurgia de catarata aí que você tiver pela frente. A gente vai pegar desde pré-operatório até aparelhos de FACO, que é uma dúvida que muita gente tem. Quais são as particularidades de um Infinity? Qual é a particularidade de um Sovereign, de um Signature, bomba Venturi, bomba peristáltica? O que eu tenho que saber de fluídica? O que eu tenho que saber de parâmetros? Técnica cirúrgica? Cirurgia avançada? Como melhorar minha Rex? Como melhorar minha fratura? Então, esse é o Oft Review FACO. Vai te preparar para operar e encarar qualquer cirurgia que aparecer na sua frente. E vai ser o alicerce para o FACO Premium. O FACO Premium, pessoal, é a nossa solução, a nossa ferramenta de treinamento em lentes premium, que vocês sabem que hoje em dia é o ouro da oftalmologia, é a parte aí mais desejada pelos cirurgiões, todo mundo quer aprender lente premium, mas aprender de verdade, não aprender mais ou menos, aprender de verdade. Então a gente vai ensinar vocês do começo ao fim tudo o que vocês têm que saber de lente premium, começando também pelo pré-operatório, mas pré-operatório de verdade. O que é uma avaliação de olho seco no pré-operatório de Lil Premium? O que é uma avaliação de tomografia de córnea, topografia, biometria, né? Passando aqui para a parte de indicações de lente, quais são as lentes ideais para cada tipo de paciente? Esse paciente vai melhor com essa Lil Premium, por quê? Aquele vai mal com essa, por quê? Entender de verdade, para você poder indicar a cirurgia com confiança no seu consultório. Porque isso que faz a diferença. Não adianta você ver uma aulinha de Lil Premium e não aplicar na prática. Agora, se você tiver segurança no que você está ouvindo, no que você está aprendendo, e com a qualidade que vocês sabem que a Oft Review coloca nos cursos, né, vocês vão conseguir aplicar isso na prática e mudar de patamar. Porque quem sabe Lil Premium, como cirurgião de catarata, é um cirurgião de catarata que está num outro estágio, né, Márcia? O que você acha, Edu? O que você pode acrescentar aí sobre o FACO e sobre o FACO Premium? Com certeza. Eu acho que, assim, uma coisa que existe um déficit muito grande é aonde estudar catarata, mas estudar teoria pesada, só que de maneira didática, né? Então, a gente vê que, assim, ou tem gente que consegue mostrar na prática, ou então tem um livro que é super complexo explicando como funciona a bomba e ninguém entende nada, né? E a gente sabe que esse conhecimento todo, quando você consegue digerir aquilo e trazer de uma forma que seja palatável, isso é uma coisa que melhora muito a cirurgia. Então, a pessoa que está lá operando e que não está entendendo nada do parâmetro e não entende a teoria de como que tem que fazer a fratura, e desde a dimensão do cristalino até os instrumentais completos, isso daí faz com que a pessoa, a partir do momento que ela tem essa bagagem, ela consiga melhorar muito, né? Então, isso a gente vai focar muito no curso de FACO, em técnica, em bomba, em aparelho, e no curso FACO Premium, então, realmente focado na lentes premium. Então, uma coisa que as pessoas têm muita dúvida é a interpretação dos exames. Então, às vezes, a pessoa tem acesso a um OPD, a um aparelho de biometria muito moderno, a tomografia de córnea, e não sabe como aplicar aqueles conceitos para você fazer uma boa seleção de lente ou para você utilizar aquilo na sua indicação. Então, a gente vai trazer bastante conhecimento aí nessa área para que você saia com uma bagagem muito boa e, quando tiver ali o caso, você lembre de tudo isso e consiga indicar com segurança aí uma lente que vai deixar seu paciente e você muito satisfeitos. E uma coisa que vai ser ouro no FACO Premium, pessoal, é que a gente vai ter encontros de mentoria, 3 encontros de mentoria com diferença aí de um mês de um para o outro, para vocês irem estudando e trazerem os casos para discussão nesse encontro ao vivo de mentoria só para os alunos do curso. Então, vocês vão poder trazer, por exemplo, um caso clínico real do consultório de vocês, com os exames, para a gente discutir com você e te falar, cara, esse caso não vai bem, ou esse caso vai muito bem com essa lente, por causa disso, por causa daquilo. Então, vai ser uma coisa que realmente vai te preparar para a prática, para você poder colocar suas lentes premium, indicar com confiança e segurança. Tá? O que é mais importante é saber, por exemplo, sentar com o seu paciente e oferecer para ele o que há de melhor hoje em dia na oftalmologia e realmente praticar a melhor oftalmologia que você tiver, que você puder para o seu paciente. Além do FACO e do FACO Premium, a gente tem aí o ápice, né, do ensino em cirurgia de catarata, que vai ser o FACO Hands-On.
O Faco Hands-On é o curso Faco, que é esse curso voltado para técnica cirúrgica, operar, né? Tudo que você tem que saber do ato cirúrgico e também de cirurgia avançada, né? Que é o Off-Trigger Faco, em parceria com o COEP, né? Eu queria até chamar o Takashi para comentar um pouquinho sobre o módulo Hands-On, que vai ser realmente uma imersão presencial em São Paulo, uma oportunidade incrível também de networking, né? A gente está super animado com isso, porque a gente está aí há 3 anos ensinando milhares de oftalmologistas, mas a gente ainda não teve nenhuma oportunidade presencial, então a gente quer muito fazer esse curso junto aí com o COEP e estamos muito animados com o Hands-On. Então eu queria que você explicasse um pouquinho para a galera como que é o Hands-On, Takashi. Legal, Bernardo. Então, assim, ó, o Faco Hands-On, né, já é um curso que a gente ministra aqui no COEP, né? Para quem não conhece o COEP, a gente tem um centro de estudos aqui, que a gente ministra cursos super personalizados aqui em São Paulo. Então, uma estrutura que tem todo o equipamento necessário, né? Assim, faco, emulsificadores, microscópios, né? Então, a gente já está fechando parcerias com os principais laboratórios que têm os aparelhos. Né? E aí, com um grupo de mentores, né, professores, né, assim, inclusive a Mari é uma das coordenadoras do curso, né, então a gente, durante o curso, né, vocês vão estar literalmente colocando a mão na massa, né, podendo experimentar os aparelhos, treinar as técnicas, desde incisões, fraturas, capsule hexes, implante de lente, né, testar diversos aparelhos, parâmetros, ou seja, uma coisa muito imersiva e completa, né, e ainda mais com, assim, com esse grande diferencial dos monitores, né, dos professores, né, e que vão estar, né, junto com vocês, quase que um babado, assim, né, para aprender passo a passo, né. Então, isso é uma coisa bem diferenciada, e essa parceria com o Office Review é uma coisa praticamente inédita aqui no Brasil, né, porque, assim, dificilmente a gente consegue juntar um conteúdo, né, teórico tão robusto, né, e tão completo, né, envolvendo professores tão bons, né, que o Office Review vai vir ainda mais, né, no conforto, muitas vezes, de suas casas. E depois, para as pessoas que quiserem realmente vir aqui para São Paulo, né, para fazer essa imersão mais prática, né, e até encontrar, como o Bernardo falou, pessoalmente, né, seus professores, né, Bernardo, Daniel, todo mundo, né, então, é uma coisa que realmente faltava, né, no mercado, vamos falar assim, né, na oftalmologia. Então, essa é uma iniciativa, né, bem, assim, impactante, né, nova, assim, e a gente tá bem animado com isso. Eu tenho conversado com o Takashi desde o começo do ano para poder viabilizar esse projeto, e a gente está super feliz de anunciar essa parceria nesse momento, depois de um evento tão bacana que foi aí o Facotalks. E essa oportunidade de networking, de passar 2 dias aqui imerso em São Paulo com essa turma do COEP e da Office Review, vai ser muito bacana, tanto para a gente quanto para vocês. E aí você pode aqui, né, tá perguntando, né, pô, tudo isso que vocês estão falando, todos esses cursos, todas essas oportunidades, essa transformação, quanto que vai me custar isso, né? Então, assim, primeiro a gente tem que entender que uma coisa é preço, outra coisa é valor, né? Preço é o que você paga, valor é o que você leva. Então, vocês vão levar muito valor aqui desses cursos, né? Desse treinamento, e vai gerar realmente uma transformação na vida de vocês. Pode ter certeza que o valor desses cursos é menor do que o de uma cirurgia premium que vocês vão fazer. Muito menor. Tá? Então, só para mostrar aqui para vocês, pessoal. O módulo Faco vai custar R$ 2.490,00 e o módulo Faco Premium vai custar R$ 4.690,00. Lembrando que o Faco Premium é o Faco mais o módulo Premium. Só que, pessoal, a gente está querendo prestigiar. Todo mundo está aqui na live. E eu não vou avisar isso, por exemplo, que nós temos que ter palavra. O módulo Lewis Premium avulso, em agosto, quando ele vai ao ar, vai custar R$ 3.500 avulso, tá? Então, aqui ele está saindo a R$ 2.000. Mas, presta atenção, pessoal, é só até meia-noite. Então, realmente, a gente vai prestigiar quem está na live. Depois de meia-noite, a gente vai reajustar os preços e vai avisar no Instagram, vai lançar para todo mundo o curso. Por enquanto, ele está sendo lançado só para vocês aqui da live.
Já o Faco Hands-On, que é Faco, Office Review Faco, ou seja, o módulo de cirurgia teórico, mais o Hands-On em São Paulo, ele vai sair a R$6.900, com toda essa experiência que envolve muita tecnologia, muitos aparelhos, muitos insumos, muitos preceptores presenciais. Então, é um curso realmente com um valor um pouco mais alto, porém, a experiência vai ser incrível e uma imersão realmente aqui em São Paulo. E é importante dizer, pessoal, que o módulo Hands-On são apenas 6 turmas de 8 alunos. Então, as vagas são muito limitadas. Para vocês terem ideia, foram mais de 1.000 inscritos no Facotalks. Então, é muito provável que essas vagas aqui, ó, 6 turmas de 8 alunos, esgote muito rapidamente. Então, eu aconselho que quem, né, quer fazer aí o Hands-On, que quer ir para a prática, que garanta rapidamente sua inscrição, porque quando a gente divulgar aí nas redes, vai realmente esgotar muito rápido isso daí. E vocês vão ver no site, tá, que já vai estar lá as datas do Hands-On, porque você tem que comprar já o Hands-On na data que você quer ir, porque você tem que ir lá, né, ver o que, que cabe na sua agenda, então você vai ter que já comprar na data que você deseja ir, isso é muito importante, para depois você não sair comprando ali com qualquer link, e não ser um dia que você possa estar em São Paulo. Então, vai estar lá separado as 6 turmas, as datas, você vai ver que casa ali na sua agenda. Então, para quem gostou aí do que a gente mostrou, que está animado, que quer embarcar com a gente nesse projeto, esse QR Code já direciona para o site do Office Review Faco, onde vocês vão encontrar essas opções que eu mencionei aqui, e vai ser um prazer enorme ter vocês com a gente. Então, eu queria encerrar aqui, agradecer demais a presença do Gabriel, do Rodolfo, do Bruno, do Takashi, né, dar boa noite para todo mundo e agradecer a todos esses espectadores que ficaram com a gente, foram milhares de pessoas todos os dias, um evento muito bacana. E agradecer demais a Mari, minha companheira de jornada aqui. Obrigada, gente. Acho que vai ser muito legal. Esse curso foi organizado aí com muito carinho. A gente tem aqui pessoas que são sensacionais, que contribuíram. Todos, assim, muito obcecados mesmo, tanto com cirurgia de catarata quanto com ensino, então foi uma combinação aí que eu acho que vai ficar sensacional. Quem se inscrever vai cansar de ver minha cara, tanto no curso do Office Review, quanto no presencial, eu pego na mão mesmo, quem já fez o curso sabe, mas eu acho que vai ser bem bacana, e para quem tem interesse, e para quem quer se aprimorar, assim, eu acho que vai ser um dos melhores cursos de catarata aí já feitos. Falo isso, assim, não tem como eu ser imparcial, né, mas eu realmente acho que vai ser. Muito obrigada, Gabriel, Rodolfo, Bruno e Dr. Celso, pela presença. A conversa com vocês sempre é muito boa, faz tipo uma conversa de bar, só que sobre assuntos, né, que todo mundo quer saber aí, né, de cirurgia de catarata. E muito obrigada aos espectadores que ficaram até aí com a gente esses 3 dias, foi uma experiência sensacional. Boa noite, pessoal, e até a próxima. Valeu, mano. Thank you.